Olá rapaziada, sejam bem-vindos ao início de mais um vídeo. E eu já começo esse vídeo furtando um barco, porque sim, me puxaram pro lugar errado. É lá pra... Nossa, é daqui 1000 metros, é lá pra longe, ó. Pô, deixa eu roubar, isso, eu roubei. Roubei, Fino Furtos sempre tá roubando. Já era, pai, já era, o Fino Furtos passou a mão. Bora, bora, vai. Bora, Cross Noob, bora. Roubou minha light e meu barco. Caloteiro. Elon Musk tá falindo, rapaziada. Em pleno 2022, Make a Rocket. Aí, ó, dá like, senão eu... Ah, beleza, você vai tirar assim, tranquilo. Tranquilo, você tirou meu barco, beleza. Seu barco, exatamente, você tirou o meu barco. A partir do ponto que eu passei a mão, é meu, aqui é comunismo, rapaz. Então eu fui pra Ilha do Vulcão, onde eu deveria realizar minhas novas missões. No vídeo da Lola, a gente veio testar a fruta nessa ilha aqui, hein, rapaziada. E eu voltei pra cá agora nesse vídeo, é impressionante. Toma. Cheguei, rapaziada, cheguei. Soldado militar, vamos começar pelo soldado militar. Level 300 pra pegar a missão do soldado militar, vamos lá. E já bora começar, né? Bora aqui, cadê o soldado militar? Ó, já vamos levar ele. Eu deveria botar 2 XP, né, cara? Eu deveria botar 2 XP, ficaria mais simples. Até eu terminar essas missões aqui, vai demorar muito mesmo. Vai demorar muito, pra caramba mesmo. Aí, muito obrigado ao Ruiz. Não, peraí, ao Agiota Azul. Muito obrigado, Agiota Azul. Cara, como é que eu li Ruiz no nome Agiota Azul? Eu consegui ler Ruiz. Logo depois de um analfabetismo do Mano Senpai, a gente continuou upando ali na ilha durante um bom tempinho. Fiquei matando ali os soldados militares até eu conseguir uns 20 de levels. E tava um pouquinho complicado porque alguns deles já tinham haki e conseguiam me acertar mesmo eu tendo uma fruta logia. Até que do nada, depois de um bom tempo upando ali, eu encontrei o meu irmão gêmeo. Então, rapaziada, a gente já upou bastante aí. Agora eu liberei a próxima missão, que me disseram que todos os personagens... Peraí, que... Mano. Irmão, é você? Irmão? Gêmeo. Oh, meu Deus. Encontrei o meu irmão aqui, rapaziada. Olha aqui, ó. Idêntico. O cara é meu brother aí, ó. Igualzinho, velho, igualzinho. Dá like agora, bando de viewers, exatamente. Dá like, bando de viewers. Bom, agora a gente tem que subir lá em cima, porque me disseram que as missões agora são lá em cima do vulcão. Eu peguei aqui contra os espiões militares e me disseram que é lá. Falaram que tem lá, tem tipo personagens com haki. Todos eles são com haki. Vamos ver se é mesmo, então. Bora. E os bichos batem mesmo, hein? E os bichos batem mesmo. Nu, vai ser complicado eu passar essa daqui, velho. Uá, gurizada. Agora me complicou. Essa parte foi realmente um pouco mais demorada, porque todos os NPCs tinham hakis, então eles conseguiam me acertar e acabava que eu morria ou perdia muita vida pra cada um deles. Eu tinha que tomar cuidado toda hora. Mas graças aos meus inscritos que estavam deixando todos os NPCs com pouca vida, eu consegui upar uns bons levels nessa fase e com certeza passei muito mais simples do que quem tenta fazer ela sozinho, né? Sem ninguém pra ajudar. Então muito obrigado a todo mundo que tá entrando e me ajudando a upar nessa série nossa de Nubia Pro. Mas após um bom tempinho farmando com os espiões militares, eu decidi ir derrotar o Akainu. Porque sim, eu finalmente tinha liberado a missão dele. Aê, spawnou, boa. Tá, bora lá, rapaziada. Ó, o bagulho é desafiar o Akainu agora. Vamos lá, deixa eu ver se eu consigo pegar o Akainu na porrada. Vê se eu não morro pra ele. Mano, ele é forte. Calma. Calma que eu acho que eu vou morrer pra ele. Calma. Rapaz, me deu um soco de maga. Não mata ele. Deixa eu tentar ele matar, rapaziada. Deixa eu com calma que vocês estão muito upados. Morreu já? Ah, não, tá ali, ó. Rapaz, ó, morri. Toma, deixa eu voltar e vai dentro do vulcão. Aí, cheguei, rapaziada. Cadê? Vamos ver se eu consigo levar ele agora. Deixa eu ver. Morri de novo. Deixa eu ir lá. Mano, morri duas vezes, velho, pro Akainu. Ô negocinho complicado, hein? É levar o Akainu, pelo amor. Deixa eu levar. Não é possível. Aí, levei. Boa. Recompensa matar o chefe. Tá, o peito 2 levels. É isso. Finalmente eu derrotei aí o boss da ilha, que seria o Akainu. Não ganhei muitos níveis, mas pelo menos eu consegui derrotar ele. Já que esse era o meu objetivo. Então, nesse dia, eu parei de upar no level 350 e alguns quebradinhos ali. E eu voltei a upar na live que eu fiz sexta-feira passada. Pra quem não viu, ela tá disponível aqui no canal. Durante essa live, eu upei mais 50 níveis. Ou seja, eu cheguei ali para os 400 e uns quebrados. E foi por ali mesmo que eu encerrei a live. Então, após todo esse resumão do que eu fiz enquanto eu estive off, a gente finalmente pode começar o vídeo de hoje e aproveitar do novo evento do Blox Fruits. Hoje eu estou aqui com meus inscritos queridos. Olha o tanto de gente que tem aqui. E cara, olha o carinha já fazendo uma luz natalina aqui. Que poder é esse? É de uma nova fruta? É uma nova fruta isso aqui por acaso? Eu não tinha visto esse poderzinho aqui ainda não. É outra fruta? É Dragon? Ah, que massa, velho. Caraca, que da hora. Eu nunca tinha visto a Dragon. Eu acho que eu nunca vi. E olha lá, que é isso aqui? Isso aqui é novo também? Caraca, as frutas estão diferentes, não estão? Gente, eu ativei meu haki sem querer. Eu nem sei como é que ativo o haki mais. Ah, desativei. É a Dor. Caraca, que massa, velho. Eu vi que a minha light ficou com um espadão. Olha só, rapaziada. Agora eu tô com um espadão grosso.
grosso, cabeçudo. Olha só o tamanho da minha espadona. Se liga, quem é que quer tomar a espadona do senpai? Tô brincando, gente. Calma aí. Dá uma relaxada. Dá uma relaxada aqui na espadona do senpai. Ah, impacto. E olha só como é que tá a dor, mano. Que massa. E eu também vi que tem aqui uma nova ilha enquanto eu tava vindo. Eu não sei se de que ilha que é essa daqui. Que ilha que é essa aqui, rapaziada? Qual que é essa ilha aqui? Isso se chama lança, Jesse. Pra mim é um pau brilhante. Essa ilha da fruta. Essa ilha da fruta? É? É o Polo Norte? Ela dá fruta, então vamos lá que eu quero ver essas frutas aí. Bora. Aí, ó. O que tem nessa ilha aqui de bom? Me disseram que essa atualização aqui era só pra quem tava no CIA 3. Mas pelo jeito mentiram. No CIA 1 tem bastante coisa também que foi atualizada. Nossa, uma ilha nova foi colocada. Olha aqui, o que tem aqui, rapaziada? Ah, oh, nossa, pensei que eu ia morrer agora. Meu Deus, oh, os caras ficam me assustando, mano. Aqui spawna presente. Spawna? Onde é que eu pego o presente? Eu quero pegar o presente. Onde é que pega? Dá um presente a cada uma hora. Olha pra cima. Ah, então daqui. Nossa, daqui 27 minutos vai spawnar outro presente. Rapaz, então eu vou ter que ficar aqui esperando. Beleza, eu vou ter que ficar esperando pelo jeito, né? Deixa eu ver se os ataques da Light também mudaram. Calma aí. Mudaram? Deixa eu ver. Não, peraí, esse aqui é o voo. Deixa eu ver. Calma. Deixa eu tentar esse aqui. Não mudaram, não. Os ataques tá a mesma coisa. Eu pensei que tinha mudado até os ataques. Não, tá tudo a mesma coisa. Você pode corrigir essa capa, senpai. Mutaram ela, desperta. Bora matar o. Matar quem? Matar o hashtag é complicado, hein? Mudou um ataque do despertar. Mudou? É, quando faltar 5 minutos, nós voltamos. Eu dou um cortezinho e a gente volta aqui, então. Tá, beleza. É, o que mais tem aqui? Tem a atualização do presente ali. Então, daqui 28 minutos a gente pode pegar um presente. Eu vou tentar pegar nesse vídeo. Se é que alguém não vai pegar ele primeiro que eu, ou tem presente pra todo mundo? É pra todo mundo ou o primeiro que chegar? É o primeiro que chegar ou é pra todo mundo? Tá, eu não tô entendendo. O que? Luxury Bolter. Deixa eu falar aqui. Tá, o que que tem? Aqui não tem nada. Luxury Bolter. Ele tá com um chapéuzinho. O que que tem um chapéuzinho? É um presente pra cada que só no... Ah, que tá no server? É pra cada um que tá no server? Ah, então é mais tranquilo, porque senão alguém ia chegar primeiro que eu. Tenho certeza que isso ia acontecer. Aqui, senpai. Aqui é onde? Onde é que tá o Arceus Primou? Onde é que tá o Arceus Primou? Cadê você? Cadê o Arceus Primou? Ah, tá aqui. E aí? Nossa, o cara tá rápido, hein? Ô, meu Deus, o cara tá rápido. O que que tem? Falar com esse carinha aqui também? É Christmas Interest for Limited Time. Special Items. Let's see. O que que é isso aqui? Zero Candies. Gorro Elfo. Gorro Papai Noel. Trenó. O que que é o trenó? Mil Candies. Como é que eu consigo Candies, rapaziada? Como é que eu consigo? Vai na barrinha do Elfo Mágico também. Na barraquinha do Elfo Mágico? Onde é que tem a barraquinha do Elfo Mágico? Caraca, tem uma atualização de Natal bonitinha, velho. Tá, deixa eu ver aqui. O que que é isso aqui? Elfo Mágico? Deixa eu falar com ele. Sim. É. Zero. Eu não tenho Candies. Reembolsar status. É girar raça. Ah, ele vem nos bagulhinhos da hora. Candy no CIA 3. NPC. Eu só consigo Candy no CIA 3? É sério? Não. Você pega candidato matando NPC do seu level. Candy? Ah, matando NPC do meu level? Então eu posso. Dá pra tu pegar na missão. Ah, então eu tenho que ir lá na minha... no meu level. Tem que ir lá pra ilha que eu tô. Nem sei qual ilha eu tô. Calma, eu tô lá. 300 e poucos metros de distância. Deixa eu dar um furto aqui. Vamos ver o Gustavo. Ah, o Gustavo já tava esperto já no meu furto. Simba. Ficou pra trás, Otávio. Caiu, ele foi usar um magma e caiu. Enfim, bora lá que eu furtei o barco de alguém aqui. Estou indo de barquinho, amigos. Vamos lá. Ah, dá pra tu pegar atrás dele? Atrás dele o quê? Tá, enfim, vamos lá. Me disseram que eu tenho que derrotar os NPCs do meu level pra eu conseguir candies. Ah, tá. Tem que vir pra Ilha dos Homens Peixes. Vamos para a Ilha dos Homens Peixes. E bora, hein, rapaziada. Bora, já entrei. Nu! Eu acho que eu não deveria ter feito isso, não. Eu acho que eu aprendi um bug do Blox Fruits, hein? Queria falar nada, não. Eu acho que eu aprendi um bug do Blox Fruits. Vamos. Deixa eu pegar aqui King Neptune. E deixa eu pegar aqui o Soldado Tritão. Eu acho que é o Soldado Tritão. Isso, confirmar. Onde é que fica o Soldado Tritão? É pra lá, né, rapaziada? Bora. Bora de Soldado Tritão, então. Chegando aqui no Soldado Tritão. E ó, vem. Vem, Soldado Tritão. Venha, vagabundo. Venha. Vou morrer. Morri. Calma que eu morri. Ah, nossa, volta aqui atrás ainda. Meu Deus do céu, tem que voltar lá dentro. Desgraça, meu barco. Já era seu barco, amigo. Enfim, eu tenho. Ah, é. Eu tenho haki da observação já. Eu que não tô usando, que eu sou burro. Calma aí que eu sou burro. Deixa eu já ativar o haki do armamento e o da observação também. Isso, bora. Cadê o carinha pra me matar? Cadê os carinha pra me matar? Ah, tá aqui, ó. Valeu. Valeu aí, rapaziada. Muito obrigado. Será que eu consegui Candy já? Não consegui Candy ainda não, hein? Não marcou, pelo menos pra mim, que eu consegui. Deixa eu ver esse aqui, matar esse aqui. Aí, eu tenho que... Pera aí, o quê? Aperta J. Já apertei J. Nu, que massa, velho. O que que é isso? Nó, eu fiquei com o bagulho brilhoso, mano. Nu, o cabão do pai tá brilhoso agora. Pega o brilho do pai. Rapaz, eu não tava sabendo dessa não, hein? Matei esse aqui. Esse aqui tinha 3 espadas. Ele usa o quê? Estilo Santorio? E aqui tem outro, ó. Aqui tem outro, ó. Matar também. Aí, eu beti do rabo de peixe. Peguei no rabo do cara? Ô, rapaz, que isso? Opa, calma aí. Matei mais um. Level up. Meu Deus, mas deu level up. Loja Sale. O que que tem loja Sale aqui, mano? Ô, meu nobre. Que isso, meu nobre? Tem uns negócios novos aqui. Tem a Dragon Holiday Especial. Best Bundle. O que que é isso? Ô, dá pra mim pensar em comprar, hein? Quantos que isso aqui dá? Ah, 4 mil Robux. Com certeza eu vou comprar. Tu pegou Ice no giro. É melhor que a Light pra farmar. Né, não. Light é muito melhor, tá tirando? Deixa eu upar isso aqui. Upar isso aqui. Beleza. Aqui, ó. Itens. O que que eu ganhei nos itens? Nossa, mano. Aqui, ó. A fruta mudou mesmo. Que isso, velho? A porta
Portal Fruit, no caso a fruta da porta, velho, mudou mesmo aqui, ó. Que massa, velho, mudou. Eu tenho confete, eu tenho doce. Aí, eu consegui o candy, eu consegui 3 candy, eu consegui 3 rabos de peixe também. Ó, bora que eu quero conseguir mais candy. Eu tenho que conseguir quantos pra pegar os negócios lá? Quantos que eu quero pegar o trenó? O trenó é 100 candies? É 100? Então bora. Bora que hoje eu quero conseguir todos os itens da lojinha. Eu já venci muito. É 100? É 1000? Não é 1000 não, é 100? É 1000 candy? Rapaz, é 1000 candy. Vai demorar muito pra pegar o trenó, velho. É, vai demorar pra caramba, velho. Será que já dá pra pegar o Lorde Tritão? Se é que vocês já não mataram? Acho que dá, hein? Ah, não, ainda não. Eu preciso do level 425. É, alguém tem code pros. Verdade, me passa code aí, rapaziada. Vocês vão lá matar o Lorde, depois não dá pra me matar, né, seu sacana? Não? Beleza. Bom saber que vocês estão assim comigo. Bom saber, amigo. Bom saber. E o cara já tá de barba branca, deu One Piece is real ali. Tá lançando as brabas ali, ó. Aí, matar esses carinha aqui. Matar esses carinha aqui. Ih, rapaz, o que que deu? Não, não, não. Soltar. Nossa, quase que eu comi a fruta sem querer. Ô, tá me sacaneando aí, velho. Tá, vamos lá. Eu tenho que matar mais. Até eu farmar tudo isso. Vai demorar. O cara, esse aqui tem um Santoryu 3 de espada ainda. Deixa eu pegar aqui, ó. Soldado Tritão. Toma. Peguei o soldado Tritão. Aí, eu peguei no soldado Tetão. Peguei o soldado Tetão. Rapaz, vamos ver se ele tem um mamilo grande mesmo. Então eu fiquei mais um pouco farmando ali com os homens peixes. Até que eu liberei a missão do Tritão, que seria o boys ali dessa ilha. E eu já tinha derrotado ele em outro vídeo, mas a gente derrotou nesse daqui também. Acho que a gente derrotou umas 2 ou 3 vezes enquanto eu tava farmando, mas enfim. E finalmente eu desbloqueei e era Skypiea, então eu tive que ir pra lá fazer minhas novas missões. Chegando em Skypiea, a gente já começou a fazer elas e, cara, isso demorou pra caramba, porque Skypiea tem que upar uns bons levels pra passar dela. Basicamente, aí começou a minha jornada naquele mundo do céu. Eu não saía de lá por nada. E como eu tava com o código de 2x ativado e os inscritos me ajudando, eu upei muitos níveis mesmo. Acho que eu upei mais de 100 níveis, eu não sei ao certo. Só sei que nesse vídeo a gente upou pra caramba, porque eu não parava de ficar derrotando os anjinhos e os caras de Xandora lá da Ilha do Céu. E muito obrigado a todo mundo que tava me ajudando a matar esses NPCs, a farmar lá. Cara, vocês me ajudaram pra caramba. Obrigadão, de coração mesmo. E como já tava chegando a hora de spawnar o nosso presente lá na Ilha do Polo Norte, eu decidi dar uma pausa no farm e ir lá recolher a nossa surpresa. Bom, rapaziada, após a gente dar uma boa upada aí, cara, eu já tô level 521. E, mano, 2 milhões de money. E até agora eu consegui apenas 154 doces. A gente desistiu da missão de conseguir o trenó, tá? Só pra deixar bem claro pra vocês, eu desisti da missão de conseguir o trenó. Que se dane o trenó. Meu objetivo agora vai ser conseguir o item mais barato que tem na lojinha. Me disseram que é 250. E é isso aí que a gente vai conseguir. Mas os presentes vão spawnar em 5 minutos. Acabou de chegar aqui a notificação pra gente. Então vamos lá pra ilha pegar os presentes. Vai, rapaziada. Puxa nós. Quem é que tá de dor aí? Puxa nós. Aê. Bora. Tá, vamos lá pegar os presentes. Temos 5 minutos pra chegar. E se alguém roubar o meu presente, vai de ban, tá? Só pra deixar bem claro. E, rapaziada, hoje eu também tô aqui com o mini fino, velho. Aí, ó, o anão fino. Se liga no fino anão. E ele tá fazendo atos libidinosos, rapaziada. Aí, ó. Também temos o Denji aqui. O Denji tava fazendo atos libidinosos também. Senpai, você tem qual acessório? Não sei, amigo. Você tem 50k? Não, pera aí. 50k? Como assim 50k? Eu tenho 200. Eu tenho 2 milhões, amigo. Eu tenho 2 milhões na conta aqui. O pai tá rico. No CIA 1, pelo menos, eu acho que isso é rico. Eu acho. Não sei. Agora temos que ficar esperando aqui o spawnar o presente. Falta 2 minutos ainda. Então vamos lá. Esconde em 2 minutos, rapaziada. Vai, ó. Vocês vão se esconder, eu fico aqui, ó, na paredinha, vai, ó. Quem eu encontrar tem que dar a bundinha pra mim. Quem eu encontrar vai ter que virar a bundinha pra todo mundo aí. Aí, ó, bora, ó. Tô indo, hein, ó. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Peguei a mãe de quem não foi. Peguei a mãe do Hippopotei. Agora é só enrolar vocês durante 2 minutos, que daí os presentes eu pego tudo sozinho. Enquanto vocês estão se escondendo de mim, eu pego os presentes. Muito obrigado. Tô brincando, hein. Ó, encontrei o humilde. E aí, humilde? Toma a varetada do pai. Já encontrei um, vai lá pro meio, vai. Temos que encontrar os outros. É, pois é, né? Os caras felizes brincando esconde-esconde. Daqui a pouco tá eu catando todos os presentes sozinho lá no meio. Rapaz, o humilde foi mais fácil de encontrar. Agora o resto do povo, cadê o resto do povo? Ah, o outro de Dor lá em cima, ó. Ó lá em cima, ó. Como é que eu vou pegar aqui o abençoado lá de Dor? Ah, mas eu vou te pegar aí, amigão. Vou te pegar aí em cima. Ah, mas eu vou te pegar, amigão. Ele tá vindo aqui, ó. Ele tá vindo aqui. Ele tá sacana. Olha ali. Ele tá sacana, tá achando que vai ficar. Aí, quase, hein? Seu Del tapa perdeu, hein? Ó lá, sacana, mano. Tá de Dor lá, ó, fugindo, ó. Aí não vai dar. É, não deu, rapaziada. Não deu certo, amigos. Não deu certo. Ó, os caras pararam em cima do número, velho. Como é que vocês fizeram isso? Rapaz, é bug, é. Aê, fiquei também aí, ó. Ai, que massa, né? Para cima do númerozinho. Ah, que massa, velho. Tem uma parede invisível aqui. Verdade. Olha que da hora. Onde é que tá o presente? 3, 2, 1. Cadê o presente? Starting. Como é que pega? Bate? É pra bater? Tá, tô batendo. E aí, batemos. Deixa eu pegar, gente, eu não peguei nenhum. Gente, não pega esse aqui, por favor. Não pega esse aqui. Eu não consigo pegar. Por que eu não consigo pegar? Tem que bater? Aperta aí, eu tô apertando. Não, eu não tô conseguindo pegar. Aí, agora foi. Isso, tô abrindo.
que veio? Aí eu consegui a fruta do terremoto. Caraca, que sorte, eu peguei a fruta do terremoto, velho. Olha lá, lendária zona veio. Aí, ó, o finalmente sortudo, velho. Que isso? Aí, que a rapaziada pegou? O que a rapaziada pegou? Eu peguei a Quake, mano. Ó, vou comer a Quake. Ah, Light. Ah, se eu comer a Quake, você me dá Light depois. Deixa eu comer a Quake, aí você me dá Light. Pode ser? Pode ser, ô Togeski. Eu como a Quake, eu testo a Quake e depois você me dá Light. Só não vai morrer com ela. Sim, beleza. Tá, deixa eu comer então. Deixa eu comer a Quake. Vai. Comer a Quake aqui, vamos. Coma a Quake. Coma, agora eu tenho poder. Ah, agora tem a fumaça da fumaça também. Virei o fino filme fumante. Ah, eu nunca vi. O que ele faz? Toma. É só isso que a Quake faz? É sério? Onda terremoto. Tem que upar a maestria dela. Nu, vai demorar pra me upar a maestria, né? Deixa eu pegar de volta a minha light. Cadê minha light aí? Que é mais fácil ter a light. Nu, os caras me dando fruta pra caramba. Calma, gente, calma. Gente, não. Cadê o carinha lá da light, velho? Eu necessito da minha light, gente. Calma aí, dá pra me comer as outras frutas também. Aí, ó. Aqui, ó, Togeski. E aí, Togeski? E essa lightzinha aí, Togeski, hein? Deixa eu comer essa fruta da luz antes que alguém me mate com ela. Tô vendo que alguém vai me matar com eu comendo ela. Aí, deixa eu voltar pra minha fruta normal. Toma. Aí, ó, tem a fruta da fumaça também. A fruta da ressurreição. A fruta da areia. Não, pegamos várias frutinhas. Pra já dá pra me comprar. Vocês estão me passando a informação incorreta. Gorro do elfo. O gorro do elfo. Ah, é 250 candies. Eu tenho 100. Ferrou. Aí, ô, cara de Dor, puxa nós pra lá e bora voltar pro UP. Bora voltar pro UP. Puxa nós. Depois disso, a gente voltou pra Skypiea e continuou o nosso farm até que eu conseguisse os doces necessários pra gente comprar o novo item da lojinha, que seria o gorro do elfo. E sim, eu vou tentar conseguir os outros itens da lojinha também, mas nesse vídeo eu apenas tentei conseguir o mais simples pra mostrar pra vocês. Mas então, após um bom farm, tanto de money como de nível e maestria e também de doce, eu finalmente consegui o meu objetivo e já estava pronto pra ir lá comprar o nosso novo item da lojinha. Beleza, rapaziada? A gente finalmente conseguiu aqui, deixa eu procurar, deixa eu até mostrar pra vocês aqui, ó. Finalmente conseguimos 262 doces, isso aqui demorou uma hora, mais ou menos, upando. Então agora a gente vai lá comprar o item mais fácil da loja, né? E depois a gente tenta conseguir os outros em live ou em outros vídeos. Mas a rapaziada disse que tinha spawnado o sal. É, o sal spawnou em 15 minutos. A rapaziada não, o chat mandou aqui. E aí, rapaziada, já mataram o sal ou eu posso ir lá matar o sal? Onde é que ele tá? Esse aqui é o sal? Ah, eu tava esperando que fosse o... Arrombado? Toma, matei. Eu tava esperando que fosse o Lau, velho. É o Arlong, eu pensei que fosse o Lau, mano. Sal, entendeu? Aí Lau, é porque sal. Lau é CA2. Ah, entendi. Eu pensei que era. Enfim, bora já lá pra Ilha dos Candies. Cara de Dor, puxa nós, carinha de Dor. Puxa nós lá, cadê nós? Cadê nosso Uber? Uber, já pode usar já Uber ou não? Em Uber. Isso, Uber, muito obrigado. Uberzão delícia, né, rapaziada? Ô, que Uber delícia, hein? Enfim, bora lá, deixa eu subir aqui. Uber me esqueceu. Esqueceram do Cirilo, velho. Esqueceram do Cirilão. Aí vem cá, ô Yeti, vai tomar três pinqueladas só, mas já vai de base já. Chegamos na Ilha do Doce, onde eu vou comprar finalmente algo da loja que eu queria testar, porque cara, é impressionante como é demorado pra conseguir as coisas aqui no Block Suites. Eu pensei que ia ser mais simples, e vamos ver o que que eu vou ganhar. Aqui, ó, eu ganho um gorro do elfo. É, 250, comprar, bora, comprar, troca finalizada. O que que eu ganhei? Galera, comprei aqui o gorro do elfo, cadê? Gorro do elfo, equipar. Tá, eu tô com o gorro. Ah, não.